história gira em torno de duas jovens, Viola e Luma, que apesar de nascerem no mesmo dia e em circunstâncias completamente diferentes, parecem destinadas a se cruzarem. Viola, de origem humilde, é uma garota apaixonada e cheia de sonhos, enquanto Luma, rica e mimada, vive uma vida de luxos. Seus caminhos se cruzam em Angra dos Reis, onde Viola se muda com o namorado Mavi. Luma, por sua vez, vive sob a sombra de Molina, um poderoso empresário que ela acredita ser seu pai. A relação entre as duas é marcada por uma forte conexão e uma admiração mútua, que logo se transforma em uma amizade profunda. Conforme a trama se desenrola, segredos do passado começam a vir à tona, revelando as verdadeiras origens de Luma e as motivações de Molina. A descoberta de que Messia, a amante de Molina, é na verdade a mãe de Mavi, cria um emaranhado de relações complexas e perigosas. A ambição de Molina o leva a cometer atos cada vez mais obscuros, colocando em risco a vida de todos ao seu redor. Viola, por sua vez, se vê envolvida em uma rede de intrigas e precisa lutar para proteger seus amigos e a si mesma. Ao longo da novela, as personagens vão enfrentar diversos desafios e perdas, aprendendo a lidar com a dor e a superação. O amor, em suas diversas formas, é um tema central da trama, mostrando como ele pode unir e separar as pessoas, e como a busca pela felicidade pode levar às escolhas difíceis.